Nada vai me parar, assim. Nada vai me parar. Espanha! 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 Bora! Só o pré-treino do menino. Bora lá. Trouxe só o intra-treino, que não pode faltar. Amino Powder 10, creatina, leucina, glutamina e palatinose. Já foi um treino de costas torcido, puxados, deu um pump legal, agora é hora de remar. Vamos remar até chegar em Ohio. Fazendo dois treinos por dia, costas, de manhã a gente faz só a puxada, de noite só a remada, depois cardio, depois treino de pose. Tá chegando a hora, agora não pode errar mais e vamos pra cima. Tô bem cansado, tava no consultório ainda atendendo, mas vamos lá, mano. Fazer quem que quer ganhar tem que fazer acontecer. Tranquilo, só soltar um pouco, começar no aquecimento, só soltar um pouco de escápulas, pôr o músculo pra acordar, ele sentir o que ele vai fazer, pegar movimento, regular banco, tudo conforme a gente tá precisando. E na última, pauleira. Três séries ainda. Tá optando para fazer isso porque se ele na falha em todas as séries, não vai chegar na metade do treino, ele já vai estar muito exausto. Então o volume de treino acaba sendo reduzido porque ele tá chegando à falha, mas não tá trabalhando quanto a gente queria. 1, 2, 3, 4. A ideia é 12. 5, 6, uma décima para 7, 8, 9. 10, parou. Foi tranquilo. Então dá pra aumentar até pra ele chegar em 10. Da ideia de fazer 12. Hoje falta exatamente 20 dias pra gente embarcar pros Estados Unidos e terminar de fazer minha finalização lá. Aproveitar o máximo aqui, área 51. Tem todos os recursos aqui. Aproveitar que eu tenho o Maurício para me ajudar no treino, nas poses, né? O Maurício é o meu treinador de pose. Meu coach é o Mr. Sizing. Vocês sabem disso. E o Maurício está dando uma força aqui para puxar, porque agora realmente fica difícil. Pouca comida, muito cardio. E sozinho não dá, não. O cara se desgasta em montar o aparelho. O tempo que ele está aqui se descansando, recuperando para a próxima série, ele teria que estar pegando peso, procurando peso, colocando peso. Às vezes você acha isso pouco, mas você tem ideia, alguns treinadores, quando dão consultoria para personais, por exemplo, eles têm que calcular esse gasto diário do cara ficar montando peso para a pessoa, para os outros alunos dele. Isso dá um gasto no final da semana muito maior do que ele teria se apenas treinasse. Então o Giga está se poupando disso e dando tudo que ele tem no treino. Nada vai me parar, assim. Nada vai me parar. Meu? Bora. É meu? Bora, pai. Bora. 3, vamos. 4, 5.
4. Não quero só 8, não, quero 10. 6, vamos. 7, bora, bora. 8, vamos. 9, bora, bora, bora. Boa. Vai. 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 10. Aí, caralho. Ele falou, coloca mais uma e vamos pra 8. 13, tá bom? Excelente. Vamos buscar. Esse ano é meu. É só o ombro que vai um pouquinho e volta. Alguns outros músculos na rotação maior de puxar. Só que a nossa ideia aqui é deixar só suas costas. Então você estabiliza, vai um pouquinho e escapa. Pum. Um pouquinho, pum. Essa é a última série. As outras todas foi 10. Essa eu não quero que você pare enquanto não travar o braço. Abre a mão. Sei que a gente aumentou bem o peso da semana passada, do treino passado, mas valoriza o final. Segura um ou dois segundinhos no final para depois voltar. Não precisa voltar super lento, mas eu quero que você chegou lá atrás, segurou e depois volta. Aqui, bora. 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 Um, dois, vamos. Três, show. Quatro, bora. Cinco, seis, vamos, vamos. Sete, mais uma, mais uma. Boa. Bora. Sete. Última. Vamos, puxa, puxa, puxa. Boa. Se estabiliza. Um, para. Dois, para. Três, como se fosse fazer a primeira sempre, entendeu? Isso deixa um pouquinho mais pesado, sacou? Quatro, três, dois, um.
1. Exercício aqui, falei pra ele que a gente não vai abusar nas cargas, a gente já abusou o treino inteiro. Essa aqui eu quero repetição nas três, é pra ir pra falha em todas. Quando ele não conseguir mais puxar, acabou a primeira série. Respira que agora tem mais uma sessão de pose. Agora. Já solta no ar. Isso. Voltou. Respirou. E morreu. Mais um treino concluído aí. Mais um treinão concluído, mas. Amanhã tem mais. Hoje é. Respirar um pouco, recuperar, a gente vai passar um pouquinho de pose ali. Ele ainda tem mais um cardio hoje. E amanhã estamos aqui de novo. Valeu, rapaziada, acompanha aí minha saga para o raio. Por favor, quem não é inscrito, se inscreve aí no canal. Vocês vão acompanhar tudo lá nos Estados Unidos, eu e a Júlia. Mas se inscreve aí no canal, dessa força para nós, beleza? Tamo junto, rapaziada, é nóis.